Fernando Domingues é um dos jovens empreendedores que mais cresce no Brasil. No episódio do Pode Sonhar a seguir, esse empreendedor é dono de duas empresas líderes em seus segmentos na área da saúde. Com escritórios em 3 estados e mais de 600 funcionários, Domingues está construindo um império. A gente saiu de 100 mil para 2 milhões em 3 meses. Fala, turma, sejam muito bem-vindos ao Pode Sonhar, o podcast que é a casa do empreendedorismo jovem brasileiro. Lembrando que o Pode Sonhar é uma produção em parceria com o Poder 360 para o Poder Empreendedor, uma editoria do jornal digital Poder 360. O Pode Sonhar tem o apoio do Sebrae. Lembrando também que o Pode Sonhar vai ao ar todas as terças-feiras, às 23h30, no canal Empreender do Grupo Bandeirantes. E hoje estamos aqui com um convidado mega especial, Fernando Domingues. Tamo junto, cara. Muito obrigado por ter aceitado o convite de estar aqui conosco. Um prazerzão. É uma honra estar aqui. Valeu demais, cara. E, Fernando, a gente sempre gosta de começar o Pode Sonhar, nossos episódios, pedindo para os nossos convidados aqui resumirem até 140 caracteres seus negócios, um pouco da sua trajetória. Posso te convidar a ler o que vocês escreveram para nós aqui, por gentileza, cara? Perfeito. Nem precisa. Boa. Então, prazer, Fernando. Boa. Hoje eu tenho 3 empresas em saúde. A primeira é a Conexa, que é uma plataforma de telemedicina. Animal. Aí a gente criou a Connect, que hoje é o primeiro marketplace aqui do Brasil que conecta médico com paciente e com marcas que trabalham com cannabis medicinal. Uhum. E estamos agora aqui lançando a Omni, que é o primeiro plano só para medicamento. Animal. Então, um pouco disso. Da hora. Sensacional, pô, vamos querer, são muitas empresas, a gente quer trocar ideia sobre todas, pô, e eu acho que a gente pode até começar por ordem, quem sabe, Fernando, o que que você acha, sim, cara? Sim. Vamos nessa? Ótimo. Então, cara, você falou, tem, não, antes disso, cara, eu acho que tem uma pergunta muito interessante, que todas as suas empresas são no setor de saúde. Cara, então tá ali, todas elas, você já deu uma pincelada sobre cada uma e todas elas estão nesse setor. Por que você decidiu ir por esse caminho, cara? Teve alguma coisa na sua carreira que você já fez em saúde antes? Por que você decidiu empreender com isso? Comecei muito cedo a empreender. Assim que terminei a escola, eu decidi não seguir para faculdade. Tá. Que é o caminho, né, natural, e venho de uma família médica. Legal. Então, eu ali com 18 anos de idade, fiz um estágio na clínica do meu pai. Boa. No Rio de Janeiro, e a partir do estágio, eu comecei a ter contato com esse mundo de saúde. Entendi. E aí, o meu primeiro negócio foi que eu montei uma clínica física no Rio. É uma clínica em... Você tinha quantos anos, Fernando? Na clínica eu tinha 19. Nossa, super jovem. Era uma clínica em Ipanema, ali perto da praia, ali uma área super nobre, no Rio de Janeiro. E foi a primeira clínica do Rio a ter o famoso teste rápido, que agora no Covid tá super natural, né? Uhum. Agora mas todo mundo isso sabe que em 2015 ninguém fazia, em 2016 que seja. Mas era teste rápido... Para dengue, para PCR, para beta, HIV, tá, tudo quanto pra vitamina. Tá. E aí, por ser a primeira clínica é até isso, e um ponto ali, o Rio, super, né? Premium, ponto muito... localização muito privilegiada. Perfeita, A clínica deu muito certo. A gente, em 6 meses, a gente atingiu o ponto de equilíbrio da clínica. Animal. E foi
quando veio um grupo maior de São Paulo, querendo expandir no Rio, eles viram tipo a clínica ali como um ativo muito importante Certo. para entrar, Então. comprar em Ipanema, uma clínica com conceito novo. Sim. Então acabou que um ano de operação a gente criou, montou e vendeu. Já vendeu. E acabou que esse timing bateu com o time de quando a gente estava começando a pensar, a criar a plataforma de telemedicina, a Conexa, A Conexa. porque a ideia veio no começo de 18, quando a gente participou de um congresso mundial de saúde, Legal. e foi em Las Vegas. E lá, cara, só se falava em telemedicina. Entendi. Isso em 18, para a Bem galera pré-Covid, né? bem Bem pré-Covid. pré-Covid. Exato, isso que é interessante. Então, ali, cara, a gente viu 5, 7 unicórnios Já estavam só rolando fazendo unicórnios. telemedicina, no Entendi. Canadá, nos Estados Unidos, na China. E a gente, como brasileiro, como brasileiro e como um cara que tem pai médico e tinha uma clínica, eu nunca tinha ouvido falar esse termo. Falei, puta, como é que lá é tão grande Como aqui não tem assim, né? nada? Aí ficou aquela pulga aqui, né, na orelha. E foi quando que a gente, ao voltar pro Brasil, eu com meu sócio Guilherme, que é um médico, a gente parou tudo que a gente estava pensando em fazer, e aí a gente de Legal. fato começou a história da telemedicina. Animal, pô. Sensacional. E a gente começou ali 2 anos pré-Covid, que foi um tempo importante para criar plataforma, começar a ter cliente, criar marca. Isso. Quando veio o Covid, que ninguém esperava, a gente estava pronto. Então, já Sim. tinha cliente, já tinha já sócios já que estavam ali aportando dinheiro, já tinha um time, já tinha um produto, e o negócio escalou. Hoje a Conexa é uma empresa que já fez Série A, Série B, Série C. Boa. Se você quiser falar, Isso. Fernando, cara, quando o que veio a público, claro, de quando vocês captaram já investimentos para a turma que não está familiarizada com a A série. gente captou na Série A, R$ 50 milhões, que foi em 20. A gente captou 100 milhões na Série B, que foi em 21. E na Série C, a gente captou mais R$ 200 milhões, que Animal. foi com os fundos super importantes, como a GA, Goldman Sachs, que é um banco americano, o Fraga, da Gávea, Legal. IGA, BRICS. E isso hoje permitiu a gente ser a maior plataforma de telemedicina da América Latina. Que da hora, que da hora, muito show. E um pouco dentro desse timeline, em meados de 2021, quando a gente tinha feito a Série B, eu comecei a estudar um pouco o tema de cannabis, Boa. porque vi um gap muito parecido. Tudo é um pouco de gap, né? O Sim, que que tem lá total. fora, o que que não tem aqui. Que tá precisando? Boa. E acabou que a tese, apesar de ser um mercado diferente, a tese do gap de cannabis se encaixou muito também no gap que tinha antes na telemedicina. A mesma coisa que você viu lá fora, estão surgindo várias Ainda coisas. mais ainda, né, que é muito maior. Sim, muito maior. Canadá, liberado, Estados Unidos, Uruguai, vizinho medicinal, nosso. social, Colômbia. E no Brasil, o mercado que é muito restrito, as pessoas é caro para comprar, é um processo complexo.
E aí veio a ideia de montar a Connect, boa, que é esse marketplace que a gente conecta médico com produto e com paciente. Então a gente junta as pontas, né? Animal. E a gente lança em 2022 a plataforma com o time pronto. A gente ali já investiu mais de 20 milhões de reais, né? Boa. Hoje já são 100 funcionários no time. Caramba! E também estamos crescendo bastante também. Animal. Pô, sensacional, pô. Baita trajetória. E falando da Connexa, Fernando, eu queria que você contasse também, vocês anteciparam uma tendência, um negócio que na pandemia ficou extremamente forte, né? Todo mundo falando de telemedicina, etc. Isso, pô, se fortaleceu de uma maneira absurda. E a gente recebeu aqui no Pode Sonhar o Rafael Belmonte, da GV Angels, e ele teve uma solução também que veio muito antes do seu boom, que é a NetShowMe. A empresa a qual ele empreende até hoje, que lá atrás eles começaram com uma ideia que era exatamente onde artistas poderiam apresentar ali sua arte, seu conteúdo, e os telespectadores, ouvintes, as pessoas que estavam ali consumindo esse conteúdo poderiam apoiar aquele artista com o valor que elas quisessem. Então, exatamente o que aconteceu nas lives na pandemia também. E eu vejo um movimento parecido. E vocês anteciparam isso. E aí, cara, como que foi a pandemia para vocês? Quando, pô, começou a falar em telemedicina, vocês sentiram isso aumentando ali nos números? Como é que foi, cara, isso? A gente começou... 2020, a gente tinha 15 funcionários. A gente, no terceiro mês do ano, já estava já com mais de 100 funcionários. Nossa, em 3 meses, senhora. E já faturando já no terceiro mês do Covid, a gente saiu de 100 mil para 2 milhões em 3 meses, ali por mês fixo. Por mês. Então, que começou a entrar todos os clientes que... A gente já conversava há anos, por isso que é importante começar antes. Viram que ali não tinha jeito, eles tinham que ter para a telemedicina para... Era um recurso que eles tinham. Salvar a vida. Exato. Então, todo o nosso pipeline, o nosso topo de funil, começou a fechar muito rápido. Tá. E tá aí a escala. Entendi. Muito da hora, cara. Pô, sensacional. É muito bacana ver como as coisas se alinharam, e por mais que, pô, a pandemia foi um momento muito delicado, né? Muito difícil para todos, para muitos empreendedores. Tiveram algumas indústrias que se deram muito bem, né, cara? Essa de telemedicina eu consigo ver também. Pô, marketplace. Rappi, iFood, né? Todas Rappi, essas. Rappi, iFood, a gente recebeu um arquiteto aqui no Pode Sonhar também, o Júnior Andrade, que até o convite para a turma assistir depois, cara. Que é o setor de arquitetura, as pessoas mais em casa começaram a zelar mais pela casa dela, sabe? Então, muito legal isso também. E, cara, eu vejo também uma coisa na telemedicina, tenho vários amigos que cursam medicina e falam que o tratamento humanizado é algo que está cada vez mais em pauta. As pessoas querem ser tratadas como humanos e tal. E aí eu pergunto sua perspectiva de alguém que empreende no setor, cara. Você acha que a telemedicina prejudica esse tratamento humanizado ou não? Ou ela traz outros benefícios? Que outros benefícios, além dos óbvios, você vê na telemedicina? É até importante a gente daqui... A resposta é através de dados, né, de cases, mas o que a gente vê é que a telemedicina ela serve como instrumento de triagem para tirar todo esse trabalho do médico antes de começar uma consulta física. Tá. Ele
quando o paciente já passa pela telemedicina, esse paciente já fez a triagem toda. Sim. Desde sintoma, de exame, diagnóstico. Total. Então, o tempo depois que o médico tem com o paciente é um tempo que ele consegue usar 100% só para essa parte humana. Entendi. Então, é a telemedicina bem usada, como a gente faz lá, é para triagem, é para ser uma ferramenta para otimizar o tempo do médico. Que legal, cara. É até o contrário que as pessoas pensam, sim, né? Em termos de dados, que hoje na Conexa são mais de 250 mil consultas por dia. Nossa Senhora. Principalmente para essa parte de fazer a atenção primária para o médico, que está no consultório, boa, ter o tempo de fato legal estar ali com o paciente. Sim. Boa. Cara, uma coisa que eu vejo em todas as suas empresas foi que você conseguiu e está conseguindo antecipar as tendências, assim. Cara que vê o que vai acontecer ali em algum momento do tempo, você consegue antecipar e, vamos dizer, beber água limpa, surfar a onda, né? Porque você já tem mais tempo de desenvolvimento e de maturação. Cara, que dica você daria para o empreendedor que quer desenvolver essa habilidade, tá? Fala, pô, eu queria antecipar uma tendência para começar a empreender com algo super inovador, novo. O que que você acha que esse cara precisa ficar atento para conseguir fazer isso? Para mim, nesses cases, foi muito importante que, pelo fato, né, que eu comentei de não ter seguido a jornada ali tradicional do estudo, o que tanto ali na Conexa quanto na Connect, quanto também na próxima, é a forma de ver esses gaps, né, Tá. que a gente fala, muito no sentido de você ter muita disciplina em acompanhar, Tá. de fato acompanhar, entendeu? Acompanhar o Entendi. mercado lá fora. Boa, lá fora, isso é De ir bom. para evento, de assinar Valioso. newsletter, de fato acompanhar. Isso requer tempo, requer dinheiro também, porque você tem que ir lá deslocar, você tem que ir atrás. Sim. E tentar entender, né, o porquê lá está mais avançado e aqui tem um gap. E quando você tem esse gap, aqui que está a oportunidade bilionária, né? Boa, exato, muito da hora. Cara, essa lição é muito boa aqui no Pode Sonhar, porque vários dos empreendedores aqui que já vieram aqui no programa observaram, fizeram exatamente isso, Fernando. Então teve o caso do The News, pô, uma newsletter que também se inspirou bastante lá no Morning Brew, que é uma newsletter de fora. Teve o caso da Água Assino na Caixa. todas. Boa. Da Água na Caixa também, pô, que eles inspiraram na caixinha que tinha lá na Just Water, se eu não me engano. Então, pô, existem, pô, o comportamento é parecido, né, Fernando? Então, quando você traz isso pro Brasil, as chances de ter um certo sucesso também tendem a ser semelhantes, né? Eu tenho, enfim, isso é pessoal. Eu acho que é muito mais simples a gente não buscar de inventar a roda, entendeu? É ver já algo que já funciona e tentar Sim, replicar. exato. Boa, boa. Quero trocar mais ideias sobre esse conceito de empreendedorismo com você, Fernando. Mas, cara, antes disso, eu vou dando um recado aqui para a turma que está nos assistindo no canal do YouTube do Pod Sonhar Podcast ou no canal do YouTube do Poder 360. Deixa o episódio rolando aí. Mas para quem está nos vendo no canal Empreender do Grupo Bandeirantes, a gente está indo para os comerciais, mas volta já já. E
cara, Fernando, muito legal que você está falando sobre, pô, essa habilidade de observar o que está lá fora para trazer essas inovações aqui para o Brasil. E, pô, acho que a gente pode passar para a sua segunda empreitada, sua segunda empresa, que é a Connect, super diferente, que, pô, usam ali da cannabis para trazer uma solução super disruptiva. Então, cara, eu queria... Vocês falam como... Se declaram como ecossistema de remédios de cannabis. Cara, o que é um ecossistema? O que isso quer dizer? Um ecossistema é um derivado de um marketplace, tá, em que esse ecossistema, ele é... Dentro dele moram, né, três pilares. Tá. É um pilar médico, é um pilar de produto e um pilar de paciente. E aqui o nosso trabalho é a gente conectar esses três pilares sem fricção, tá, porque é aí que você engaja o usuário, teu cliente, né? Exato. E fazer, né, essa roda girar. Tá. Boa. E como que está sendo empreender para você num mercado que tem tanto tabu ainda aqui no Brasil, cara? Exatamente. Eu posso abrir aqui para vocês. Uhum. Quase que 50% do que a gente já levantou de captação de recurso está indo para exatamente para lobby ou não? Educação. Educação, boa. Educação. Entendi. E quando a gente fala em educação em cannabis, a gente separa em duas caixinhas. A gente, primeiro, tem que educar o médico, porque o médico não aprende o tema de cannabis na faculdade. Tá, é verdade. Então a gente tem que pegar ele na mão e falar: olha, ele, que existe isso, que é assim. Tem um curso. Ah, então tem isso, um curso. Tem um investimento para isso. Legal. Então tem hoje lá na Connect, a gente já fez duas compras. A gente comprou o portal que chama... Sessões de empresas mesmo. Sessões de empresas, que chama Doutor Cannabis, que aqui é onde a gente trabalha essa parte do médico. Sim. Do médico estar habilitado para prescrever cannabis. E a gente comprou um portal de notícia para o paciente, que chama Canalize. Uhum. Que aqui a gente são temas mais gerais, ambientes, podcasts, tá, para a gente tirar o preconceito do público, da gente como, né, usuário, como, certo, pessoa física, para falar que a gente aqui está tratando o medicamento. E não tem a ver com o tema social, de barato, uhum, de droga. Então, a gente tem ali, né, duas personas para isso. Legal, entendi. As coisas são separadas e vocês investem muito em educação. Isso é muito importante, né? Pô, existem muitos, uma série de tabus atrelados a isso. As pessoas carregam uma série de estigmas. E, cara, como que é o desafio também de empreender em um mercado extremamente regulado, que, pô, no Brasil tem muita legislação sobre isso, você falou que nos países lá fora são muito mais flexíveis, boa parte da captação também vai para esse tipo de coisa de relação com o governo ou algo do tipo, ou não? Essa foi uma das maiores surpresas nesses quase 2 anos de Connect. Porque hoje, de fato, se você ver Califórnia, está tendo lá um abuso de uso, tá,
na cannabis. Sim. Porque abriu muito, não abriu sem nenhum tipo de regra, então você compra tanto a parte de medicamento quanto do uso. E para temas que são sensíveis, né? E é a postura que a gente aqui está vendo da Anvisa, e que a gente acha da Anvisa, que no curto prazo vai se tornar uma referência mundial, uhum. Que todo tipo de controle que a Anvisa está fazendo é só para garantir em que todos medicamentos que estão chegando aqui no Brasil, o principal critério é que sejam medicamentos que estão ali, né, dentro do grau farmacêutico. Tá, legal. Para ser seguro o uso. Tá. Porque eu acho que, pensando no crescimento de médio e longo prazo, assim, tem que trazer produtos confiáveis e seguros para ter, principalmente, a confiança dos médicos, uhum, para indicar para o paciente, porque seria trágico para o setor casos de abuso de uso. Exato. Porque eu não sei se você pesquisou, mas as doenças tratadas para cannabis medicinal, e que tem muita pesquisa clínica, tem algumas delas que são bem sérias. Certo, lógico. Que ele não pode errar. Boa. É um cara que está com uma depressão crônica. Entendi. É um cara que está com câncer terminal e está com dor. É um cara que está com HIV e precisa tomar para ter fôlego, apetite e autismo para criança. E esse tipo de coisa só... Pô, cannabis é um dos únicos tratamentos. Não é dos únicos, mas esse boom no mundo todo é que está mostrando que são os tratamentos naturais que está causando muito menos danos do que dá outros tipos de tarja tratamento. Preta, do que dá Rivotril, que você entende que tem um perigo ali, né? Tá. É. Por isso que tá. São as consequências, assim, você fala. Grande tá parte. Tendo que um boom agora da medicina natural. Sim, do psicodélico. É tudo isso que está acontecendo no mundo. Boa. Legal. Vocês enxergaram isso e estão construindo uma solução nesse setor. Bacana demais, cara. E agora, Fernando Cano, estamos caminhando para um quadro clássico aqui do Pode Ser, no qual nós convidamos. Opa! Desafiamos nossos convidados. Surpresa isso? Surpresa. A venderem um objeto inusitado, bastante inspirado naquela cena clássica do filme do Lobo de Wall Street. Cara, eu tô aqui com uma produto ali de cannabis. Escuta dentro, não. Dessa vez não foi esse, cara, mas o que a gente trouxe aqui, bastante inspirado, pô, trocando a caneta, eu não sei se é um carioca, eu não sei se você vai conhecer isso aqui, Renato. Vou até botar óculos. Vamos ver, isso aqui é uma bomba, bombinha de tomar tereré, chimarrão, sabe, tereré, sabe? Tipo, conhece? Esse carioca, eu conheço que sul, né? É ali Paraná, do sul tem, né, chimarrão. Sim, e tal. E aí a galera toma com essa espécie. A galera vai me xingar. Mas é uma espécie de um canudo. É a espécie de um canudo. Não é isso. Mas, cara... É sempre ser difícil. É difícil. E aí, cara, eu vou dando um tempo pra você pensar como é que você vai vender isso aqui. Mas eu vou vender pra você, eu vou vender pra quem indústria. Você quiser. Pode ser pra audiência, pode ser pra mim, pode ser... Cara, pode criar aí a situação que você quiser. Tá? Mas eu vou dar. Serve pra quê? Serve pra você beber mesmo. Você coloca ali a erva dentro do copo,
E aí enche de água, você coloca a bombinha, enche de água e você toma. É porque isso aí, como a erva é muito fininha, ela impede que a erva passe pelo Então, e tem ali uma ele vantagem, filtra. né? Tem uma vantagem. Porque Filtra a o que erva, tem de né? errado, é isso? Exato. É. Você não Tá. bebe a erva em si, você bebe o. É tipo Sim. um chá, né? Que tem a capa por fora ali, você não bebe o. Perfeito. Sabe? Sacou? Pegou a visão? Peguei. Carioca não bebe, não É, é. então Não... você trouxe uma coisa, mas é bom, foi desafiador. Bom, desafiador, Tem que exato. ser. Enquanto você dá uma pensada aí, Tá. Fernando, cara, eu vou dando um recado para aqui, para a turma que está nos assistindo e marcas que queiram nos apoiar aqui no Pode Sonhar, dar voz para novos jovens empreendedores que estão trazendo para o Brasil, para o mundo, soluções super bacanas e inovadoras, cara. Nós vamos ficar muito felizes em caso vocês queiram nos apoiar aqui no Pode Sonhar. Então, na descrição desse episódio, no canal do YouTube do Pode Sonhar Podcast, tem um link de um formulário sobre manifestação de interesse em conversar conosco e também nosso e-mail. Nós vamos ficar muito felizes em bater esse papo. Fechou? Tamo junto, irmão. E aí, E aí, Fernando? então, O que você acha que sai daí? eu acho que isso aqui é muito válido, pensando em um cara que trabalha em uma empresa grande, Tá. executivo ali, né, que está praticamente ali no escritório das 7 às 7. Sim. E o cara quer ali, né, se cuidar, quer tomar, né, Um negocinho. algum produto natural, Sim, mas exato. ele ali não tem um tempo, e também não tem infra para um chá, para uma coisa mais, né, complexa de se fazer. Sim. Então, acho que isso é perfeito para um cara que está ali na mesa de operação, de estar ali, né, apesar do estresse que está na mesa ali de operação, ele está ali no copinho dele, Colocar. tomando algo Perfeito. mais ali natural, Muito bom. visando ali o bem-estar, Pô, muito bom. Mandou bem, pô. para aumentar A a produtividade. e para o bônus vir mais alto. É isso. Tem até o ROI do negócio, retorno sobre investimento. Muito bom. E, cara, é engraçado porque o chimarrão eu não sei, mas o tereré eu sei Vou até que provar aqui. fica à vontade. Vê se sai. Sai? Saiu. Deu Já certo? senti já que tô Mais produtivo. o case aí, ao vivo o Cara, case. é isso. É ocasião de consumo. E o tereré, cara, ele tem. Não sei se é cafeína, mas ele te dá uma energia. É cafeína. A turma tá confirmando. Pô, te dá uma energia o bagulho. Você não tá ligado, sabe? É, então, pô, você nem sabia disso, mas você usou como recurso na sua venda. E realmente, pô, o trem. Muita gente, pô, toma isso e fica mais elétrico, energizada que o café, por exemplo, sabe? E é muito mais natural. Muito mais natural. Exato. Ah, mandou bem, pô, vou ter que levar, Fernando, é animal. Mas fica aí tomando a água Deixa aí que tá com a gostoso. bomba, boa. E, cara, eu queria. Outro ponto que é super legal, pô, da Canect, que você citou algumas vezes, que vocês já levantaram, pô, uma grana, muitos recursos ali para fazer as coisas acontecerem, o time já tá enorme. E, cara, levantar dinheiro já é difícil, já é desafiador levantar capital. Levantar recurso com uma solução que passa por cannabis foi difícil convencer investidor a investir nisso? Como é que foi? Foi um dos processos, até comparando com o da Conexa, que está um estágio maior, Boa. mas foi uma puta escola, porque a gente captou ali, um cenário em que o mundo VC, né, Tá mais tinha complicado. acabado aquele boom de antes, Tá mais enxuto. Boa. e para complementar um tema, você vai Que sentar com o existe um fundo tabu. e você faz: eu tenho uma plataforma de cannabis, já olha assim, já Você assim, tá fazendo aqui, tá, né? vai, fala aí, né? É. Mas que eu acho que o que foi muito importante e ajudou muito
foi o time. Tá, boa. Principalmente, né, é o time executivo, o meu sócio Alan, ele já tem uma experiência no setor, ele estava como CEO de um grande hospital aqui em São Paulo. Animal. Do alemão. Da hora. Eu também tinha ali o case já da Conexa. Então, assim, a gente conseguiu ter a confiança de ter um bom time também ali com a gente. Tá. Médicos, pessoas de TI, de RH, sim, de educação. Então, acho que foi muito pelas pessoas, que uma empresa é pessoas, né? É um time. Sobre gente. Isso aí já foi, que eu digo que... Ajudou. Mais do que 80% do round foi devido a isso. Legal. Pô, turma muito qualificada. Sim. E quando o investidor olha ainda mais nesses estágios mais iniciais, cara, o cara tá investindo em pessoas, né, Fernando? Sim. Você que já passou por esse processo várias vezes, acho que pode falar isso melhor que ninguém. Cara, antes, eu queria te perguntar também, pedir pra você contasse algo que tá super novo aí, recém-lançado, a Omni, cara. O que que é essa solução? O que é essa novidade? O que vocês estão trazendo de valor pro mercado? Cara, tipo, a Omni é uma empresa que é um plano de medicamento, mas é B2B. Tá. A gente não vai abrir esse plano para pessoa física. E que a tese é que hoje, quando você pega, exemplo, Ambev. Uhum. É Ambev, ali ela tem que escolher, cara, quais benefícios eu vou dar. Perfeito. Pros funcionários. Exato. O plano Odonto, um Caju, um plano de impeça, uma Conexa, uhum, um plano de saúde. Então, aqui a tese, e é um mercado muito parecido que a gente montou na Conexa, que é um plano, que é um benefício que além de ser muito útil para o funcionário, que você está dando medicamento, certo, para a empresa que, né, está contratando ali, esse mundo de hoje, tudo que a empresa vai contratar de benefício tem que ter algum ROI financeiro, tá, para se pagar, enfim. E aqui o nosso ROI financeiro é que, tendo funcionário tomando o medicamento certo, na hora certa, ele vai estar muito mais saudável, produtivo, vai usar menos o plano de saúde, sim, que hoje é o segundo maior custo da empresa. É mesmo? Então, ali a gente quer cortar o custo da empresa, sim, com o plano de saúde. E com uma alternativa também mais saudável, né? De que, em vez de ir no hospital, se ele toma ali todo dia o que ele precisa tomar, uhum, a chance desse funcionário ter que internar é muito menor. Sim, ele previne várias coisas, sim, né? Pô, muito bacana, muito da hora. Cara, e quais são suas expectativas para esse negócio, cara? Cara, esse projeto já começa... É até um pouco atípico, que eu não tive isso antes, mas é um projeto em que, no papel, a gente captou 5 milhões no papel. Animal. Para montar a plataforma, a gente lançou em julho. Sem ter produto, sem ter nada, já captaram 5 milhões. Com pessoas super estratégicas, com legal, amigos, com advisors, com médicos. Legal. Que o time é muito bom e a gente vai ao mercado em julho e a gente vai atacar aqui
as grandes empresas do Brasil. Legal. Que, inclusive, várias delas já conhecem a gente pela Conex, então tem uma Perfeito. Segurança, tem uma confiança. Já construiu uma Sim. credibilidade no setor. Legal. Longo de anos. Longo de anos, exato. Boa. Agora, turma, para quem está assistindo no canal do YouTube do PodSonhar Podcast ou no canal do Poder 360, deixa o episódio rolando aí. Mas para quem está vendo no canal Empreender do Grupo Bandeirantes, segura aí que a gente vai para os comerciais, mas volta já já. E boa, Fernando. Cara, muito legal ouvir sobre a Omni. Pô, baita prazer para nós do Pode Sonhar também participar disso aqui, do parte do anúncio dessa. Pô, gratidão demais. Sim. Muito legal. Tenho Obrigado. Certeza que vai dar tudo certo. E, pô, desejamos todo sucesso do mundo. E, cara, Fernando, agora, nesse último bloco do nosso episódio, eu acho que seria super valioso você, cara, que é um empreendedor serial, contar um pouco sobre como você concilia os três negócios, gerencia seu tempo, você é atuante em todos eles, como é que é isso? Porque é um dilema do empreendedor. Muitas vezes a gente conversa com uma grande audiência aí que está empreendendo e, pô, ouve muito falar sobre ter foco. Pô, tem que ter foco para as coisas darem certo. O que que você acha disso? Você é um cara que cuida aí de três CNPJs, três empresas. Como é que você vê? Qual que é a sua perspectiva diante desses pontos? Então, eu acho que o principal ponto é que em todos os projetos eu escolhi bons fundadores comigo, né? Legal. Então, na Conexa, eu tenho o Guilherme, que é um amigo pessoal. Animal. E ele é médico, então é ele que toca lá o dia a dia. Boa. E hoje eu dou para ele o suporte em termos de conselho, lá no board, né? Porque uhum. tomando o conselho da empresa. Na Connect, o meu sócio lá é o Alan. Também tem essa bagagem de saúde bem importante. A gente tem um vínculo também muito legal. Sim, legal. Ele que está lá como CEO. Boa. No dia a dia. E eu estou também no conselho lá. Boa. Mas muito atuante, com muita voz. E na Omni, eu agora de fato... Estou sentado na cadeira executiva. Boa. E é onde que meu tempo executivo eu estou... Atuando. Sim. Boa. Dedicando seu tempo. Então o foco é esse, porque... Legal. Sim, eu tenho sócios que estão focados ali. Eu participo ali do conselho que define o ramo da empresa. Beleza. Estratégia de captação. Junto com eles, e diferente é da Omni, que é onde eu tô ali, tô uhum. como CEO. Animal, legal, entendi agora, pô, faz super sentido. Ter bons sócios, então é isso. Exato, ter bons sócios, essa é a dica. E ser muito transparente no começo do que você quer e espera do que ele quer, entendeu? Sim, legal isso, pô, baita dica. E, cara, muito interessante isso, porque muitas pessoas, você partiu de uma empresa para outra, assim, as coisas aconteceram muito rápido, né, Fernando? Isso tudo aconteceu do começo, não, enfim, da clínica lá que a gente começou, uhum. Isso tudo foi de 2016, tinha 18, 17... ou 19, até agora 23, né? Animal. Então... Muito rápido. São quatro...